Meu nome é Mini Careca e eu vou me recarregar. Ah! Au! Bateria. Não, não! Para! Dá! Ai! Vai, dá o tempo! Deus, que idiotice! É o Frederico... Vai! Mas foi muito rapidinho. Eu não gosto daquela coisinha. Sabe uma coisa que você põe e faz... E aí? Assim, você já pôs aqui? Kiko, e aí, vamos começar a contagem? Vamos. Vai lá. Começar? Vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, agora! Você deu um choque mesmo? E aí? Mostra o que aconteceu. Federico, você tá sangrando? Vai ter que dar um gole pra você. Eu quero dar um beijo em alguém, alguém me ver, alguém, eu quero. Feliz ano novo. Choque não dói. O Greta, você cobra? Kiko, abraço. Feliz ano novo! Ficão? Cadê Eduardo? Feliz ano novo, Dudu? Feliz ano novo! Cadê Castelo? Castelo? Thank you.